Este vídeo é um oferecimento de Nova Era Games, jogos em mídia física e digital, links na descrição. Pichau.com.br, os melhores computadores do mundo, com os menores preços do Brasil. Sam, I am. Fala galera, Sam aqui com vocês e bem-vindos de volta no Call of Duty Black Ops 3 e modo campanha. Estou aqui com o FG, fala FG. E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos. E bora continuar as nossas aventuras, cara. Bom, agora nós vamos continuar a história no Hipocentro. Nós vamos aonde comprar um supermercado, será? Nós vamos pro abrigo, eu acho. Não, vai direto. Quer ver? Você vai ver. Ah, eu tô parecendo um S de Sirius Sam ali, ó lá. Sirius Sam. Até amanhã. E2, cara. Só quando gira. Um assim, pular aqui, ó. É, abrigo. Vamos para o nosso abrigo. Agora podemos ir para a missão. Então, segundo Kane, os drives estavam parcialmente corrompidos. Ela já quase terminou de extrair os vídeos das câmeras de segurança. Partir. Sobre o que eu fiz com a Shulan? Não tinha outro jeito. A gente tinha que impedir o vazamento. Não acredito. Estão armando pra cima deles. O vídeo é falso. Não é real. Queria que tivesse razão. Mas vai além dos assassinatos da estação confidencial. Kane, conte a ele o que me contou. O vazamento de informação está espalhando como um câncer, enfraquecendo operações do WA pelo mundo. Eles sabem os nossos pontos fracos e mobilizam forças em regiões voláteis. Encare os fatos. Taylor nos traiu. Então seguimos os passos da sua última operação conhecida. O alarme abaixo do antigo complexo da Colessence. Talvez algo lá embaixo nos ajude a entender seus motivos. Não se esqueçam dos imortais. Acabamos de furar a cabeça de um e destruir o outro. Esse pessoal vai retaliar. Vai retaliar mesmo, será? Vai. O cara que tá traduzindo, que fala na tradução aí, parece com um colega nosso. Colega nosso? É, que tem canal. A voz é igualzinha. Depois eu vou até procurar saber se é ele. Mais cortine? A equipe do Taylor respondia a um alerta prioritário, originado a mais de 1 quilômetro abaixo do complexo de Colessence. Coletei todas as informações e planos disponíveis. Haja o que houver lá, não está em mapa nenhum. Estamos sem mapa, cara. Muito da estrutura foi destruída no desastre. A nossa melhor opção é descer pelo silo central. Valeu, Kane. Ajudou muito. Então, seguiremos os passos do Taylor. Vamos ver se encontramos algo lá que nos dê algumas respostas. O vante de cobertura confirmou vários sinais. Acima, o 54i. É provável que já estejam dentro. Não brinca. Acabamos de ver reforços chegarem ao local. Não temos chance de ficar na surdina. Várias rotas de aproximação. Espalhem-se. Só tá nós dois, mas nós vamos espalhar. Ah, tem mais gente. Espalhar com objetivo, né, cara? Engraçado, né? O jogo do futuro aí, cheio de cowboy, tudo vamos destruído aqui, ficar na casa velha. É na surdina, esperando aí, pelo cara. Seu disparo. Vou acalhar eles. Esperando pro... Pulha. Fogo! O revólver parece que é mais forte que minha arma. Vamos subir naquela caminhonete que tem uma metralhadora? Será que dá? Tem um sniper aí, cara. Granada! Estavam atirando no Hendrix, cara. Mas ele tá correndo, maluco, olha lá. O
Morre, sniper lixo. Atira no carro deles, atira no carro deles. Tô atirando no carro blindado ali. Olha essa arminha aqui, é da hora desse carro, velho. Bora. Cara, aqui. Cobertura, ASP ativo. Repito, ASP ativo. Esse deveria ser sugado. Nossa! Como tá funcionando? Volta lá, o negócio tirado. Sistemas defensivos do ASP desviam novas ameaças. Use o fogo focado para desabilitá-lo temporariamente e então atinja-o com um RPG. Acerte o sistema defensivo do ASP abaixo do seu núcleo. Acerte o sistema de defesa. Estamos quase lá. Alessandro, vai no RPG, ó. Cadê o RPG? Tá na frente dele. Tô atirando nele, ó. Eu não tenho RPG, tem um RPG? Aí, onde você tá? Tem um RPG aí. Sistema defensivo fora do ar. Acerte-o com o RPG antes que se reative. Mas quem tem RPG? Será que é nosso, cara? Achei, achei, achei. Atira nele de novo. Ah, tá. Tem que atirar então e deixar. Continue atacando o sistema defensivo com armas leves. Continue atacando o sistema defensivo. Não deve precisar de muito mais. Atira. Que está enfraquecendo. Morreu. Núcleo desestabilizado. ASP fora de serviço. Nós, que heróis. Tá cheio de inimigo aí na frente aí. Quero minha arma de volta. Perdoar. Achei, achei. Tem mais RPG aqui. Onde é que a gente tem que ir pra RPG agora? Não, porque... Interaja com aquele painel. Um hack rápido deve dar acesso. Rastejou, não. Jamais nos entediamos, né? Ah, não. Hoje o dia tá cheio de surpresas. Olha, tô destruído e o troço funcionou. Olha, passando vídeos. Quebra um pra ver. Quebra. Sem frescura, é só o reflexo de uma programação morta. Onde com o Hendrix? Vamos nos pôr pra dentro. Pra cá. Como é que o Hendrix tem acesso a tudo? Não entendo. Esses corpos estão aqui há uns dias. Foi antes do ataque à estação confidencial. Parece ser coisa do Taylor Hendrix. Talvez. Um único tiro em cada cabeça. É, mas sinceramente, você sabe que essa é uma pergunta idiota. É claro que é coisa do Taylor. A CIA trouxe eles aqui porque esses filhos da puta estavam bisbilhotando. Ei. Olha a boca, maluco. Não ligue pra mim, Kane. Só estou de mau humor. Detecta uma fonte de campo EM. Deve ser um dispositivo pequeno. Aqui o tablet. Pode estar em um dos corpos. Consegui. Enviando os dados. Algo de útil? Os saqueadores não foram coincidência. O hack. Foram informados pela CDP. Ativando vante de reconhecimento. Mensagem recebida e entendida, Hendrix. Sincronizando as coordenadas com seu HUD. Aí, Vant. Ó, o Vant é aquele passarinho ali? Sim. Para de gastar bala, velho. Tentando matar um passarinho. Ei. Sabe o que dizem sobre olhar para o abismo, não é? Pareceu uma cordinha aqui pra mim, cara. Não Se sei, mantenha que... na borda. É uma bela descida. Eu vou na frente. Vai na frente, seu chato. Tudo ele tem que ir na frente. Ele falou que ia pra frente. Que vimos dos assassinatos. Tô até vendo aquele negocinho ali, tá vendo lá? Conheço o Taylor há muito tempo. Não vejo como ele pode ter feito isso.
Especialmente talhando daquele jeito. Ele tá deslizando. Talvez ele não seja a pessoa que pensamos que era. Mesmo assim, não explica, Hall, Marete e Dias. Eu rendo. Por que iriam prosseguir com isso? Vamos desvendar isso. De um jeito ou de outro. Merda. Eu vou te seguir. Os malditos 54i estão na nossa frente. O que acha que temos que fazer? Acho que está na hora de nos apresentarmos. Estão aqui na frente. Larguei ele pra trás. Eita, inimigos? Nossa, era pra stealth, não? Ai, o senhor tá aqui, eu vou pôr. Caraca, cara. Boa, FG. RPG, cara. Morreu. Na cabeça dele, maldito. A galera não gostou do infravermelho que ficou usando, cara. Tô aqui atirando em mim aqui, não sei da onde. Aí, ó, o cara aí. Está tentando nos jogar na toca do coelho, Kane? Eu só quero o mesmo que você, Hendrix. Acabar com essa situação antes que ela fique pior. Nossa. Oh, nós vamos descer lá pro buracão, você vai ver. Olha, ele foi andando só. É, você ficou na minha frente. Cuidado onde pisa. O lugar não está bem estado. Não caiu, cara. Tá cheio de robôs aqui, cara, malucos. Olha, eles estão batendo pra tentar sair, cara. O que está fazendo os robôs se comportarem assim? Pode ser algum surto de energia. Esse surto de energia não é normal. Ih, vai vir treta, hein? Eu cuido da porta. Passe por baixo e lidere. Passa escorregando, hein? Kane, alguém poderia estar conectado aos sistemas do prédio, controlando os robôs? É improvável que os sistemas funcionem depois do desastre. Olha, a gente não faz ideia do que tem lá embaixo. Amanhã quer que a gente morre, né, velho? Lá pra baixo. O Vance de reconhecimento diz que passaram por aqui. Alguém quer apostar 100 contos que a gente não vai achar algo bem foda aqui? Não? Opa, mas o que é isso? Opa! Opa! Hendrix, estão mirando em você! Eita pau! Nossa, eu caí! É isso! Cuidado com o RPG, hein! Você escolheu a luta errada! Corre, corre, corre! Caraca, cara! Pode de novo? Não, não! Eu vou cair agora, se tomar mais um tiro! Acabou. Foi todo mundo? Não, tá nas janelas. Ui! Peguei atrás de nós, cara, tirando. Kane, isso não faz sentido. Quem está controlando esses robôs? Não sei. Estou triangulando para a fonte. Nada ainda. Vou insistir. Triangula, triangula. Certo. Enviando Vante de reconhecimento. Vamos ver o quão fundo vai a toca do coelho. Iluminação.
ação limitada adiante. Recomendo usar visão melhorada. Entendido. Então, sinto muito, amigo. Vamos logo. Todo mundo tem o vante de reconhecimento não vai nos esperar. Caí. Morri. Kane, perdemos a transmissão. Tem problemas por aí? Negativo. As portas terminam no piso do silo. Sem o Vant, são cegos. Algo deve ter acabado com ele. Lá tá muito escuro, galera, infelizmente. O GPS indica que o alarme é logo adiante. Aqui sim. Kane, encontramos o Vant de reconhecimento. O que sobrou dele? Cadê ele? Sobrou mosca? Cadê ele? Eu sei lá. Pode desativar. Bom, foi divertido enquanto durou. Tá aqui, ó, tá aqui, ó. Aguente. Deixe-me dar uma olhada de perto na placa. A reconhece? A designação sugere um projeto confidencial da CIA. Bom, se essa merda estava aqui durante o desastre, não enviariam uma equipe de limpeza. Até o Taylor. É. Acho que alguém quer esconder algo podre. O rastro de sangue vai por aqui. Pra onde, cara? O que está havendo aqui, Ken? Ih, vai cercar nós, hein? Ó, esse robô vai viver, hein? Mas o que é isso? Olha lá, falei? Deixa o Vant ficar ali, que ele não morre mesmo. Olha lá, não falei isso. Ah, vamos matar tudo lá com granada. Não volta mais pra vida não, cara. Nossa, aqui do nosso lado. Mata tudo que tá no chão, cara. Me batendo aqui. Falando, pretas. Todo mundo se ligando, cara. Deus. Fique alerta. Não sabemos o que há aqui embaixo. O que está vendo com esses robôs? Nunca vi nenhum robô se comportar assim. Não é da programação deles. De algum jeito, eles desviaram dos parâmetros pré-estabelecidos. Certo. De acordo com o GPS, a fonte do sinal deve estar por aqui. Hackei o painel. Vai, hackeador, né? Sim. Pidão hackear. Cutscene, hein, cara? Puta merda! Hendrix, verifique os painéis de controle. Pode ser que eu consiga tirar algo dos drives locais. Certo, Kane. Está com você. Isso nem deveria estar aqui. Os testes com humanos do IND não estavam nem acontecendo durante o acidente. Não oficialmente. Não acho que tenham sido voluntários. Estão todos conectados ao servidor central. Jay Chong? Ele não era nosso alvo? Isso não faz sentido. Não faz sentido. Se ele está morto, como achamos um monte de agentes mortos com a assinatura dele? Nos dê um instante, Kane. A CIA nos manda aqui, dá um contato desconhecido e a gente dá de cara com uma operação deles? Faz sentido pra você? Hendrix, o que está dizendo? Ainda não sei.
Só mantenha os olhos e ouvidos atentos, especialmente perto da Kane. Certo. Está tudo bem, Hendrix? Sim, Kane, estamos bem. Certo. Estou vendo atividade de rede de um servidor uns pisos abaixo. Ei! Não pode ser coincidência. Vamos! Nossa! Eca. Sem luz adiante. Ativar a visão melhorada. Mulher também é traidora, parece, né, pá? Estou detectando radiação. Vá devagar. Ela pode mexer com seus sistemas óticos e centrais. Meu Deus. Desligou tudo aqui. Como é que ele tinha isso? Não deu nós? Eu quero um desse. Me ajuda aqui. Talvez dê um jeito de abrir a porta. Tem que procurar um lugar pra abrir a porta, é isso? É, ajuda ele. Se prepara, hein? Se prepara, hein? Arma apontada, cara. Você abriu a porta, Hendrix. Eu não abri. Ih, ele armou a arma dele aqui, hein? Mano. Toma sem sistema, hein, cara. Temos mais cobaias aqui. Ó, tem uma máquina no meio, cara. Eu fiquei preso. Toma água! Vocês entraram pra dentro? Entrei, cara, tô lascado. Eu tô aqui fora. Nossa, aqui na janela. Aqui, ó, só tem uma escada aqui, você ó. Tá preso também? Não, tem uma escada aqui no cantinho. Nossa, nossa! Bem na escada aqui, ó, onde que eu tô? Aqui, aí, vem. Não consigo passar, cara. Deixa eu matar esses malucos aí, cara. Pior que eu não consigo nem entrar. Kane, sistema óptico de volta. Entendido. Estou detectando um surto de energia enorme adiante. Vem. Cadê você, FG? Tô aqui, ó. Vindo pra... Bem pra missão aqui, ó. 35 metros. Aqui, Kane. Calma. Vai com calma. Kane, me separei dos outros. Parece que a sala do servidor está adiante. Manda daí! Tem uma saída bem à frente! Mandaram a gente cascar fora. Não tem essa mulher não, cara. Estretando só a frente aí. Sabe, isso está parecendo mais com um complexo de pesquisas de armas do que um laboratório biotécnico. É o complexo do alemão. Os produtos químicos lançados no desastre nunca foram identificados positivamente. Mas alguém acha que encobriram? Tô chegando. Cadê o quê? Cadê o cara? Ele separou da gente. Tá me ouvindo? Não precisa fazer isso. Não tem como lavar o sangue que temos nas mãos. Sabe quem eu sou? Peço que dê meia volta. Vai embora. Kane, tenho contato com o Dias por um canal fechado. O Taylor acertou. Temos que mostrar a verdade ao mundo. Ai, não. Ele está conectado aos servidores. O IND dele é o condutor para todas as informações armazenadas aí. Ele está dirigindo os robôs. Um piloto violento, controlando a coletividade deles. O cérebro dele vai sobrecarregar. Escute aqui. A gente precisa deter ele. A gente precisa desligar isso. Neste instante, ele está enviando tudo nos servidores diretamente aos nossos inimigos. A gente precisa conter essa situação. Dias, você tem que parar isso. O que é que tem acontecido com você e os outros? Precisa botar um fim nisso. Eu estou disposto a morrer pela verdade. Ah, então vai morrer, cara. Nós vamos matar você, tio. O único jeito de desconectar o Dias do servidor é destruindo
Se segurarmos um link aberto pelo seu IND, devo conseguir identificar as vulnerabilidades do núcleo. Você é quem manda, moça. Tá pra direita, hein? Esquerda também. Nossa, tô muito tirambaço. Entendido. Concentre o fogo nas barras de resfriamento nas torres ao redor do Dias. Isso vai expor o ponto de acesso do núcleo. Depois de aberto, vai ter que subir lá e soltar uma granada lá dentro. Torre de resfriamento 1 exposta. Ouça apenas o som da minha voz. Volta que eu não vou botar toda hora o céu aí, cara. Deixe os pensamentos se irem. Eu morri, cara. Míssil. Nossa, que merda. Deixe as memórias ruins desaparecerem. Deixe a paz tomar conta. Desativei a torre para expor o núcleo. Tá bom. Onde é que tá essa torre, cara? Tá aí, em cima da gente, nossa, cara. Nossa, como é que nós vamos lá? Ali, ó, só atira nela. Torre de resfriamento 1 desativada. Núcleo exposto. O que tá fazendo, FG? Tentando seguir, não consigo. Joguei granada no meio. Granada detonada. Ken, isso foi o suficiente? Funcionou. Núcleo central a 66%. Tem um cara ali dentro, ó. Deu dias, cara. Abrindo a torre de resfriamento 2. Ah, Ken, tô sendo cercado aqui. Nossa, caí. Peraí que tá 93 aqui, cara. Ai, vou cair também. Caí. Ajuda, FG, vamos aí. Acho que ele me bate. Entregue-se aos seus sonhos. Se ele me bater, não tem como. Precisamos derrubar o servidor. Destrua a torre de resfriamento. Corre. Aê. Imagine um lugar calmo. Pula. Meu Deus, esses lixos, cara. Caiu? Não. Imagine estar em uma floresta congelada. Você está em um campo aberto. Tô tirando lá, mas não tá dando nada. As árvores ao redor são altas e tocam o céu. Torre de resfriamento 2 desativada. Núcleo exposto. Vai FG. Vai jogar granada nele. Bote outra granada naquela torre. Vai FG. Tá esquisito. Eu vou lá, hein. Ah, tá de brincadeira, moça. Partindo para a torre 3. Cadê a torre 3? Cadê essa maledita? Aí, há mais grunts escalando as paredes. Estão tentando entrar aqui, preciso de reforço. Defenda lá, só. Nossa, tá muito apelão isso, cara. Tem que tirar isso aí agora. Vai subir lá não, cara. O cara é meu chegado. Ele é YouTube. Estão chegando dois caras aí. Torre de resfriamento.
resposta. Pode sentir o derretendo na sua pele. Você não estava aqui. Boa, G. Desative a torre agora! Eles não conseguem abafar o calor do seu coração. Estão ouvindo isso? Nossa, que merda, cara. Cai, cai. Que apelão, cara. Partindo para a torre 3. Menos mal. Aperta o que você usar mais. Vira super robô, né? Colando a torre. Acho que tá armado antes, escalão das paredes. Estão tentando entrar aqui, preciso de reforço. Ninguém tá tentando entrar, maluco. Lá na tela. Um subiu, um subiu, um subiu, um subiu, dois subiram. FG, subiram. Toma um tiro aqui, robô. Torre de resfriamento 3 exposta. Pode sentir os derretendo na sua pele. Olá, que isso, palavra. Cara? Ah, que pode isso, novo? Cara? Nossa. Você tá? Tô no chão, tô aqui. Tô morrendo. Suba naquela torre, pode uma granada lá dentro. Você está desacelerado. Ah, acabou agora. Cara. Você está tomando. Com calma. Eu vou lá, hein. Segura a onda. Vai que eu tô atirando neles. Filho te mata tudo. Foi! Puxa! Até o dia. Não podemos perder ele, Hendrix. Você precisa interagir. Pegue os dados que puder do IND dele. Sabe que vai fritar o cérebro dele. Eu sei. Acho que não sabe. Esse é alguém que eu conheço. Eu lutei com ele. Ele não deveria morrer desse jeito. Sinto muito. Está bem, Hendrix. Já posso ver. A floresta congelada. Caralho! Quem? Viu isso? Viu o quê? O que você viu, Hendrix? Pegou alguma coisa? Hendrix! O Taylor está procurando dois sobreviventes do desastre da Coalescence. Ele já saiu de Singapura. Como caralhos ele conseguiu o transporte? Você não trai o seu país sem fazer alguns amigos novos. Merda! Temos inimigos na superfície. São os imortais. Estão lá embaixo? Os que mataram meu irmão? Sim, sim. Homens avançando. Nós recebemos as localizações dos abrigos da CIA? Sim, senhora. Inúndio. Meus homens Destruam estão lá. Destruam já! O que foi isso? Parece os novos amigos do Taylor. Corre, cara! Hendrix, temos várias explosões por todo o complexo. Você precisa sair daí agora!
Você ouviu ela. Vamos dar um fora daqui. O vante de cobertura mostra 54 mortais por toda a superfície. Estão explodindo o prédio para afogar vocês. Passe por eles. Estamos ficando sem tempo. Tá na hora de fugir, seus malucos. Comece a escanear em busca de sobreviventes. Precisamos saber exatamente quem Taylor está procurando. Cara, o bicho tá pegando aqui. Os caras querem brigar com nós. Estou escaneando a transferência de arquivo do Henry. Devo conseguir em poucos minutos. Vocês não conhecem o YouTube, não? O bicho tem que sair de boa pra vocês, mano. Kane, espero que tenha um plano, porque nós vamos nos afogar. Certo, eu guiarei vocês. Abram aquela porta e inundem o laboratório. O quê? Enlouqueceu? Não, se isso funcionar. Seus pulmões devem ter ar suficiente para chegar à superfície. Certo, mas se tiver errado, vou voltar para te assombrar, Kane. Chegou atrasado, hein, Hendrix? Está emperrada. Vou ter que anular o sistema da porta. Me cubra. Só mais uns segundos. Pegou ninguém ainda, cara. Olha ele, quebra na mão. Da cobertura, cara, da cobertura. Identifiquei os sobreviventes do desastre. Sebastian Kruger e Dr. Youssef Salim. Não é a hora. Temos problemas maiores agora. Mas tá tudo detonado. Lá tá tudo deixando. É nós mesmo. Me dê uma mão! Ih, tá pedindo uma mão. Bota a porta. E agora, acima de vocês, marque no HUD, Hendrix. Que é isso? Tá tirando da gente, cara. Embaixo d'água. Foda essa porta. A pressão da água vai cuspir vocês direto para o silo. Comigo. Quando eu explodir a porta, a pressão vai nos arrancar daqui. Vai, cara. Explode logo, que tô com o pulmão cheio. Cuidado, hein. Vai, explode. A gente vai pro saco, hein. Meu povo. Olha, eu tô... Onde que eu tenho que ir, cara? É só deixar a água te levar, velho. Tô chapando a parede, tô quase morrendo já. Te ficou lá? Certo, fique atrás de mim. Ainda não saímos desta. Atenção, avistei um enxame de cargas de profundidade indo para sua direção. Fiquem longe delas. Não tem como dar a volta. Precisamos eliminar aquelas cargas. Tá eliminado, velho. Ponte desabando. Saia do caminho. Tô saindo. Esperem. Ah, ponte me acertou. Tá mexendo com a minha conexão. Temos um problema. Cadê você, FG? Ah, eu morri. Cara. Tava te procurando, cara. A ponte caiu em cima de mim. Eu tava te procurando, cara. Da ponte maledita. Atenção, avistei um enxame de cargas de profundidade indo pra sua direção. Fiquem longe delas. Não tem como dar a volta. Precisamos eliminar aquelas cargas. Do Hendrix, hein? Segui ele, Sam. Volta pra cá. A ponte vai cair de sua cabeça. Pelo menos aqui isso caiu e morreu. Ponte desabando! Saia do caminho! Esperem! Alguma coisa tá mexendo com a minha conexão. Temos um problema bem grave. Eu subi! Agarre-se! Quem me salvou? Hendrix? Fuck, quem derrubou ele? Tudo bem? Vou ficar bem. Quem? Quem? Más notícias. Dias liberou a localização de todos os abrigos da CIA pelo mundo, incluindo este aqui. O vante de cobertura confirmou que os imortais já estão vindo para cá. Não podemos impedi-los. Vocês precisam sair de Singapura. Aguenta firme, Ken. Estamos indo te buscar. Acabou?
Acho que sim. A tela azul. O meu foi tela preta agora. Acabou. Mas é isso aí, galera. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like, adicionar os favoritos, deixar um comentário. Seguir a gente no Facebook e no Twitter. Fala tchau, VG. Falou, galera. Até a próxima. Abraço. Tá tudo na descrição aí. É isso aí. Falou, abraço e seja feliz. Don't stop the body rock. Stop the body rock.